Adoro os agentes do Sable. Aparecem sempre onde são menos precisos. Quero avançar! São o quê? Sem acusações de agressão a um agente da Sable? Mas que cena é esta das pessoas vestidas de igual me quererem todas matar? Deste com um gajo errado! Atacar-me para poder alegar insanidade ou o quê? O bom de não terem despido os macacões é que não têm de trocar de roupa. Está um caos, mas não é assim que se voltam a inserir na sociedade. Come isto! Ótimas notícias! Ganharam umas férias na ilha. De bike. Admitam! Alistaram-se por causa dos propulsores de jato sem saber no que se iam meter. Atacar! Ganhei a luta, mas aposto que eles têm seguro. Vocês estão a dar uma má imagem a mercenários violentos. Eles é que me atacam e o criminoso sou eu, hã? Vocês são piores do que os tipos do telemarketing. Preciso de relaxar. Não posso deixar a Yuri pendurada. Ela precisa de ajuda. A avançar. Espero que tenham aprendido algo com isto. Mas já sei como é.
lutar contra todos os vilões sozinhos? No cadastro não deve estar com muito bom aspecto por estes dias. Feita a matrícula, mas o carro não te pertence. Não me metes medo! O que é que... Outra vez? Faz sentido! A cidade não tem mais nada para resolver! Os agentes da Sable estão a ir longe de... Pais. Tentem fazer isso a alguém que saiba defender.